Fala galera, aqui quem fala é o Lucas e trazendo pra vocês hoje esconde-esconde, gente. Vocês sabem que vocês, acho que vocês nunca jogaram esconde-esconde, gente. Começou aqui e ainda nem comecei a jogar, gente. Aí tá ruim, não sei quantos minutos falta. 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1, acabou o tempo. Ah, não, ainda começou agora. Ixi, Maria. Sei, esse daqui não é eu, não, viu, gente? Vou ver o cara. Cadê o cara aqui? Tem que procurar. Cadê? Ah, eu tô vendo o cara. Morreu um. Tá seis. Gente, deve ser muito difícil isso. Aí é muito bom na natureza, gente. Tá seis pessoas. Matou 11. Nossa, o cara tá na casa do cachorro. Ela tá em cima da casa do cachorro. Aqui não é eu, hein, gente? Nem Deus é eu porque ainda não comecei por isso. Só seis pessoas matam uns. Cinco pessoas. Tá pouco pra entrar no jogo, gente. Muito pouco, gente, pra gente jogar os aqui, hein? Tem um cara ali. Quatro. Acabou, gente. Agora eu vou jogar. Esse menino aí foi muito bom, mas não é eu, gente. É outra pessoa. Matou quatro pessoas. Eu escolhi onde é. Pula, pula.
Vamos subir. Escolheu. Vamos ter que correr para se esconder dele, gente. É aqui que dá a baia. Dezenove, dezoito, dezessete, ah. Começou, gente. E é muito ruim pra se esconder, gente. Cadê o cara? Um matou oito. Gente, eu não me mato, gente. E, gente, por hoje é só. Se vocês gostaram do vídeo, é porque eu acabei com o vídeo agora, porque eu vou almoçar. E por hoje é só. Tchau, gente.